É pela jornada que estabelecemos laços, criamos vínculos, nos ligamos uns aos outros. Hoje, convidamos você, então, a assistir uma jornada de esperança. Uma edição especial do programa apresenta o caminho percorrido por um presente que sacia a fome e alimenta a alma de gerações inteiras. Uma estrada que começa a ser trilhada a partir de uma palavra. Sim, três letras poderosas e pronunciadas com boa vontade ajudam a despertar nos corações a ambiência do Natal permanente da LBV, por um Brasil melhor e por uma humanidade mais feliz. Está no ar o programa Boa Vontade. Tornar compreensível uma ação e suas consequências. Dessa forma, fazemos diariamente a prestação de contas do trabalho realizado pela LBV em suas escolas, abrigos e centros comunitários de assistência social. Dos serviços nas unidades ao socorro imediato das campanhas, a instituição pode estar presente onde o povo precisa, a partir do momento em que ouve o seu sim. A Legião da Boa Vontade, ela já tem uma atuação há quase 72 anos em atendimento à população. E o trabalho da CCVD, como carinhosamente nós chamamos, que quer dizer Campanha da Comunicação da Verdade de Deus, que é o nosso telemarketing, há quase 42 anos, né, que esse trabalho surgiu como uma sugestão de um legionário da LBV, o irmão Vitorino Bacari Sobrinho, que fez ao irmão Paiva a sugestão com o objetivo de agilizar a abordagem, porque a fome não espera, a necessidade do povo, que sempre foi uma prioridade da LBV, carece essa agilidade. Então ele sugeriu como uma forma da gente chegar mais rapidamente aos colaboradores da instituição. Então a equipe hoje trabalha na modalidade remota, né, porque o trabalho ele acaba sendo heróico, né? Ela não pode parar, porque a LBV não pode parar. É um trabalho essencial. Bom, o mundo passa, de fato, por uma transformação digital, né? E a LBV, atenta a essas tendências, disponibilizou também para o seu doador vários meios digitais para que ele possa fazer a doação para a LBV. Então a gente tem o site, né, que é o lbv.org, tem as redes sociais, @lbvbrasil. Então o site ele é amplamente seguro para o seu doador. Lá ele tem várias formas de concluir sua doação, através do cartão de crédito, do Pix, né, essa nova ferramenta do Banco Central, pix@lbv.org.br. Tem o PicPay, né, uma plataforma digital, um aplicativo que a pessoa também pode fazer sua doação pelo aplicativo, no site da LBV. E tudo de uma forma muito segura, né, porque a LBV, respeitando o seu doador, que é quem mantém todo esse trabalho social e educacional da LBV de transformar vidas, né, preocupada com isso, ela dispõe esses meios digitais de uma forma bem segura, cumprindo todas as normas, as leis existentes no Brasil. Então é muito fácil e prático a pessoa ajudar por esses meios digitais disponibilizados pela LBV. Então, no despertar desse amor ao próximo, né, da caridade, da compaixão, que é o grande trabalho que a LBV faz, que é o ser humano ajudando o outro ser humano a se reerguer, né? Então, é dessa maneira que acontece a primeira doação. E hoje, as pessoas têm diversas formas de ajudar. Elas podem ajudar através da conta telefônica, elas podem ajudar através da companhia elétrica, também da fatura da companhia elétrica, através do cartão de crédito, da conta bancária.
Então há uma facilidade, né? Bom, a LBV, ela trabalha, tem uma equipe digital trabalhando nessa experiência do doador ao navegar nas páginas, né, digitais da LBV. Então, é uma forma segura, como eu comentei. É, essa experiência do doador é importante para a gente, então a gente faz algumas pesquisas, né, dando voz ao doador em relação à navegação que ele faz nos nossos meios digitais. É, a gente cumpre a parte da segurança, né, a gente cumpre a LGPD, que é a Lei Geral de Proteção de Dados, o Marco Civil da Internet. Então, todos os dados colocados lá no site da LBV, eles são armazenados de uma forma segura, com total cuidado, cumprindo a lei. Então, essa transparência, essa preocupação da LBV, ela deixa o doador de uma forma, deixa o doador despreocupado em relação a essa doação, a esse cuidado. E a experiência dele é o mais importante para a gente, né? Então, nessa campanha do Natal Permanente da LBV, Jesus, o Pão Nosso de Cada Dia, nós criamos um projeto de prestação de contas especificamente para essa campanha, dando passo a passo a destinação de todo o valor doado para a LBV. Então ele, o doador, como sendo um protagonista, né, e por esses meios digitais, a equipe digital criou uma arte em que, ao fazer a sua doação, ele recebe essa arte, que é tipo um porta-retrato, para ele colocar, né, salvar sua foto dentro dessa imagem e postar nas redes sociais, com celular, selo de doador, de um Natal de Esperança, né? Essa divulgação faz com que outras pessoas saibam, né, o que a LBV tem feito e tem ajudado também. O primeiro passo da jornada do doador é este: uma ligação recebida em casa, no aparelho celular ou a iniciativa própria de decidir doar para a Legião da Boa Vontade. A partir daí, damos início à etapa 2, e que nasce de um questionamento recorrente. Mas afinal, quem vai receber a doação? O Brasil tem dimensões continentais e a capilaridade do trabalho da LBV alcança todas as regiões. Ao dizer sim, os doadores são convidados a ter maior clareza de como aquele donativo chegará longe e mais, qual o perfil da família que ele ajudará, quais histórias estarão por trás daquela decisão iluminada pela solidariedade ecumênica. A LBV desenvolve diversos serviços de convivência e fortalecimento de vínculos, programas socioassistenciais e educacionais por meio dos centros comunitários. São 73 centros comunitários de assistência social, 3 abrigos para idosos e as 6 escolas também que a LBV tem em todo o Brasil. E essas famílias, então, elas participam desses programas ou desses serviços socioeducacionais diariamente. Então, nos 365 dias do ano, a LBV faz um atendimento ou presencial, de forma agora, né, com o retorno das atividades, de forma segura, ou também de forma online, de forma remota, à distância. Em nenhum momento, em nenhum dia do ano, a LBV parou com seu atendimento. Ela todos os dias atendeu todas as pessoas, todas as famílias que estão em situação de vulnerabilidade social, em risco pessoal e principalmente aquelas que estão em risco alimentar, que estão em insegurança alimentar. A LBV proveu diariamente em todos os estados do Brasil, né, nesse território imenso que é o Brasil. A LBV então levou a cesta de alimentos, além do material, com itens de higiene e limpeza também. Todo esse trabalho, ele só foi possível graças aos doadores, aquelas pessoas que colaboram com a LBV, que dizem sim. Então, só neste ano de 2021, graças aos colaboradores, apoiadores, voluntários, nós temos uma gama imensa de voluntários, a LBV vai atingir mais de 9 milhões de atendimentos e benefícios entregues, distribuídos, prestados a toda a população brasileira. A LBV também colocou em prática, desde o início da pandemia, no ano de 2020, e continuou, né, esse tempo todo, está até hoje, né, com a campanha SOS Calamidades COVID-19, que trouxe aí, né, um impacto muito grande
nas famílias que perderam o emprego, que tiveram sua renda reduzida, e os indicadores mostram, né, quantas famílias passaram a uma situação de mais vulnerabilidade e de extrema pobreza. Então a LBV, preocupada com toda essa situação, conseguiu, né, entregar, estamos fechando, né, esse período todo até agora o final deste ano de 2021, com mais de 8 milhões e 600 mil quilos de doações entregues. Então são cestas de alimentos, cestas verdes, que são verduras, legumes, frutas, material de higiene, limpeza, né, e uma série de outras doações que a LBV vem entregando, já entregou, vem entregando e continuará enquanto perdurar a pandemia a essas famílias que tanto necessitam deste apoio. Mais captadas pelos microfones da Super Rede Boa Vontade de Comunicação ao entrevistar as famílias é: essa cesta está muito recheada e esse diferencial merece destaque, pois cada item resulta da confiança do povo ao dizer sim para a LBV. Estamos fechando o ano de 2021 com muitas alegrias, porque foi um ano desafiador. E a Legião da Boa Vontade, com suas escolas, deu todo apoio às famílias dos nossos estudantes em situação de vulnerabilidade social. Então, vocês imaginem, o ano todo tivemos o ensino remoto, em alguns momentos conseguimos ir presencialmente, mas todo o acolhimento, toda a estrutura para as famílias se manterem durante esse ano aconteceu. E a Legião da Boa Vontade faz tudo com muito carinho. Vocês vão acompanhar neste momento a professora Gisela Portilho, por exemplo, ali diretamente da Supercreche Jesus da LBV, mostrando um pouco de como foram os preparativos, como é que está a ambiência para receber as famílias que na capital paulista vão então ter o benefício da cesta de Natal. Isso mesmo, professora Sueli Periotto, e eu estou aqui na recepção da Supercreche Jesus da LBV na capital paulista, onde já tiveram início os preparativos para mais este grande evento da LBV, que é a entrega de cestas de alimento. Aqui atrás a gente está vendo a decoração de uma árvore de Natal, que vai trazer o encantamento, o clima natalino para os próximos dias, onde nós vamos receber milhares de famílias aqui na Legião da Boa Vontade. E o que a gente destaca é que a Legião da Boa Vontade tem essa preocupação. Não é apenas o ato de entregar uma cesta de alimento, é o Natal, a gente quer acolher as famílias como a gente já faz todos os dias do ano. E vamos conhecer, porque não é só que está ficando decorado aqui não, nós temos também outros espaços da Supercreche Jesus que também estão ficando lindos para receber as famílias. Vocês podem ver, como eu falei, não é apenas a recepção que está ficando linda, aqui nós temos os detalhes da decoração de Natal em outros espaços aqui do pátio da Supercreche Jesus. E vale destacar que este mesmo capricho, essa mesma atenção, acontecem em todas as unidades da Legião da Boa Vontade. Que as famílias chegam, vejam um ambiente limpo, um ambiente organizado, os profissionais, voluntários, felizes em poder participar deste momento com as famílias. Vamos então conhecer, ó, aqui estão as cestas já montadas, vamos conhecer a composição da cesta de alimento. Aqui então é a cesta que será entregue pela LBV, ela tem 20 quilos e eu já entrei aqui no site da Legião da Boa Vontade para falar para vocês qual é a composição da cesta. Então nela vai arroz, feijão, óleo de soja, açúcar refinado, café, leite em pó, macarrão, farinha de mandioca, fubá, farinha de milho, mistura para mingau, extrato de tomate, biscoito de maizena, canjiquinha e sal. E tudo isso só é possível por conta da colaboração daqueles que acreditam no trabalho da Legião da Boa Vontade e por uma grande equipe de voluntários que estão sempre conosco.
Doação para a LBV nós já fazemos como família há mais de 10 anos, né? Porque a gente acredita no trabalho daqui, acompanha, busca saber os novos projetos que estão desenvolvendo aqui. Mas como voluntária desde 2019. E por meio do voluntariado eu comecei um exercício do senso de comunidade. Quando eu falo de senso de comunidade, eu posso definir, né, no meu eu, como uma oportunidade de o exercício da, o ato da atenção, do cuidado, da construção do afeto com o outro. E isso a gente vivencia muito aqui. Então, quando eu estou entregando uma cesta, ou uma cesta de alimentos, ou um kit de higiene, né? O kit de guloseimas daqui, que uma hora é biscoito, uma hora é sorvete, e tem também o leite. Quando você faz essa entrega, você recebe no olhar das pessoas aquele sorriso que acho que é o amor que Jesus ele fala e ele prega e ele tenta que a gente interprete no nosso coração o que é. Então vem por meio do sorriso, vem por meio do obrigado, vem por meio do ajuda a acomodar aquele alimento numa sacola, num carrinho, sabe? E essa troca de energia, ela é muito real, ela é verdadeira, e ali você está sendo fraterno. É uma relação fraterna. A etapa 4 da jornada do doador vai começar. Todos olham para a logística de viagens, é hora de antecipar maiores contratempos, não esquecer nenhum detalhe e embarcar rumo à entrega. Mesmo que para isso, a equipe veja o dia amanhecer na estrada. Não é, Lucas Lopes? Pois é, Pamela. Agora são exatamente 4h55 da manhã. Nós estamos saindo aqui do prédio da Super Rede Boa Vontade de Comunicação na capital paulista, rumo à cidade de Lupércio, no interior de São Paulo. Serão aproximadamente 5 horas e meia de viagem. O carro aqui que a gente vai viajar já está com os equipamentos para a captação deste conteúdo de prestação de contas, e todo o roteiro sempre nos deixa ansiosos para descobrir que histórias nós vamos encontrar, que histórias nos aguardam. Mas até que cheguemos, repassamos o roteiro na estrada, nós tomamos aquele café da manhã bem reforçado e nos preparamos para essa cobertura. Enquanto o Lucas e a equipe estão na estrada, nós aqui em Goiânia já estamos chegando ao nosso destino, bairro Real Conquista, comunidade que fica no sudoeste da capital e tem a sua vulnerabilidade acentuada pela falta de emprego, a violência. E a entrega aqui tem como principal parceira a equipe do CRAS, para que toda a logística desse trabalho possa acontecer de forma bem segura. Segurança essa onde vemos também nas comunidades do Mato Grosso do Sul, por exemplo. Muitas entregas são feitas em locais de difícil acesso. Nesse registro que nós recebemos, você vê que absolutamente nada é empecilho para que essa jornada seja realizada. Assim como também a chegada da LBV na comunidade rural de Nossa Senhora do Livramento, no estado do Mato Grosso. E de volta aqui a Goiânia, seguimos não apenas no trabalho de captar histórias, mas ajudando a carregar a cesta, a organizar tudo, enfim, a união de esforços para que tudo saia com excelência. Característica do atendimento da LBV. Enquanto o Egesiel está lá no bairro Real Conquista com toda a equipe da LBV, aqui de Curitiba eu destaco uma logística muito importante, que é dividir a entrega em dois ou mais dias. Hoje, nesse momento, eu estou aqui no ônibus da linha solidária da Cetransp, que faz a locomoção das doações chegando até a Vila Nova. E hoje, já em outro dia, eu chego até a Vila Pantanal, aqui no bairro do Boqueirão, para mais uma entrega. E essa jornada é longa, está no Brasil todo. A 2.800 quilômetros daqui está Romilson Freitas. É hora de saber como estão as coisas lá no sertão baiano. Bianca, olha,
As coisas por aqui não estão nada fáceis, viu? Como a gente costuma dizer aqui na Bahia, tá barril. Nosso pneu acabou de furar ali, a gente está aqui, estava nas estradas aqui de Curaçá, indo para mais uma entrega, mas graças a Deus, a solução é simples, nós temos os steps, vamos colocar no lugar e vamos seguir aqui no desenvolvimento da campanha do Natal Permanente de Jesus, o Pão Nosso de Cada Dia. Mas lá em Rondônia, será que, como é que estão as coisas, hein? Solange, conta pra gente. Agora são 4h30 da manhã, horário local aqui de Porto Velho. Nós nos preparamos para, assim como o Lucas, ver o dia amanhecer na estrada. Eu, juntamente com dois integrantes da equipe, estamos partindo rumo a Cacoal e Pimenta Bueno, cidades do interior localizadas a mais de 600 quilômetros aqui da capital, para levarmos cestas de alimento nessa campanha tão importante da Legião da Boa Vontade, que é o Natal Permanente da LBV, Jesus, o Pão Nosso de Cada Dia. São mais de 600 quilômetros que nós iremos percorrer até essas cidades, levando esse alimento a essas famílias. Por termos um veículo na unidade, ele permanecerá aqui na capital, prestando atendimento às famílias que mais precisam. Por isso, essa logística para nos deslocarmos e chegarmos a essas cidades para levar esse alimento. E nós queremos aqui agradecer por essa doação. Sabemos que será um dia de lutas, difícil, a viagem é longa, porém, no final, nós veremos muitos sorrisos de gratidão por esse trabalho tão importante que a Legião da Boa Vontade realiza. Desejamos a todos uma boa sorte, boa viagem e que o nosso trabalho seja sempre abençoado por Jesus. Boa sorte! Percebe o quanto o seu donativo é importante? Pelo asfalto ou chão de terra, via rio, uma legião de boa vontade se desloca Brasil afora e garante que aquilo que você doou chegue ao destino final, a mesa do povo. A seguir, as histórias por trás dos números gigantescos que a LBV alcança graças ao sim que você disse quando decidiu ajudar. A jornada do doador chega então à última etapa. Abraçados a este presente, carregando na cabeça, nas mãos, com veículos, na bicicleta, enfim. A cesta de alimentos foi entregue e alimentou as famílias que nossa equipe foi conhecer por todo o Brasil. Estava passando necessidade, né? Que eu estava devendo demais, né? Aí eu pedi para Deus, né? Falei assim, ai, que Deus socorre, manda alguém para, né, dar uma ajuda para a gente, porque eu não posso trabalhar, tem problema de coração, né? Água e luz tudo atrasado. Mas, graças a Deus, hoje a LBV está aqui, né? É, a LBV, eu agradeço muito você. E você viu essa cesta já? Quanta coisa tem? Ai, tem bastante coisa, né? A gente já viu. É, eu fico muito agradecida. Porque chegou na hora certa. Eu falo mesmo a verdade. Porque chegou na hora certa. Então chega também num mês tão especial, Natal, né? Vocês têm muitos desafios, sim, você está falando aqui pra gente, mas como que você imagina agora que pode ser e será o Natal da sua família graças a esse presente da LBV? Ai, vai ser uma maravilha, né? Porque a gente vai ter as coisas para comer. Porque eu falei pra minha filha, ai, o que nós vamos fazer? Onde vamos arrumar dinheiro? Porque agora o dinheiro que tinha já pagou um pouco das contas. Ainda estou devendo ainda, né? Falei assim, chegou na hora muito boa, graças a Deus, chegou na hora muito maravilhosa. Eu fico muito agradecida por isso, vocês terem fazendo essas ajudas aqui na cidade. E eu peço que Deus abençoe muito vocês, dá muita força e coragem para vocês. E eu fico agradecida e Deus dá um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo para vocês também. Essa cesta vai me ajudar muito. Uma hora boa. Nossa, Deus é bom demais, Ele cuida dos seus. A gente, enviou vocês da LBV para estar me ajudando. Olha, uma hora boa. Graças a Deus. Vai ficar o Natal agora com essa ajuda. Nossa, agora vai ficar bom demais, né? É um Natal mais feliz.
Graças a Deus. Eu gostaria de dizer para essa pessoa que me abençoou com essa cesta, que Deus venha abençoar ela e a família dela, o trabalho dela, que Deus venha recompensar em saúde, prosperidade, que não venha faltar nada a ela, porque ela está me abençoando agora. Deus venha abençoar ela poderosamente, de coração. Ela sabe, Deus sabe que eu estou falando a verdade, de coração. E se não fosse essa pandemia, se ela tivesse aqui, eu queria dar um abraço bem forte dessa pessoa, viu? Porque Deus é maravilhoso, viu? E vai cuidar dela e da família, dos entes queridos deles, viu? Porque, nossa, se estiver até que eu tô feliz. Obrigada mesmo, viu? Que Deus venha abençoar ricamente. Hoje vocês estão recebendo esse presente de Natal da LBV. Tá chegando numa boa hora? Nossa, bem na hora que tá faltando arroz dentro de casa e o óleo. Tá chegando na excelente hora. Então você tá feliz? Você nossa, demais. Casa. Igual a gente que mora principalmente em comunidade, a gente vem tipo, em situações que tem alagamento, que tem tudo, entra água na nossa casa e tal. Então a gente precisa realmente mesmo. Traz aquela tranquilidade que vai ter alimento na mesa? Traz, nossa. O arroz e o feijão, nossa, já é uma excelente ajuda, né? E você percebeu, você viu que a cesta tá grande. Nossa, tá linda a cesta! Linda demais! Não, eu quero falar só que Deus abençoe a vida dessas pessoas que estão ajudando a gente, que nunca falte na mesa deles, né? E que Deus multiplique sobre a vida dessas pessoas. Ah, eu me sinto muito feliz, porque a situação não está bom para ninguém devido a essa pandemia, então essa cesta vai ajudar muito, muito mesmo lá em casa, como com outras famílias que realmente estão precisando, as famílias carentes. Então isso é muito gratificante para a gente. Então a gente agradece muito a LBV e Deus abençoe eles sempre, que continua sempre fazendo esse trabalho para a gente. Já faz tempo que eles fazem esse trabalho. Então a gente só tem mesmo que agradecer e pedir que Deus abençoe a cada um deles e a cada um de nós. Esse presentão aí? Esse presentão aqui, meu filho, veio numa ótima hora. Foi numa hora maravilhosa da minha vida. Muito obrigada mesmo. Muita gente querida mandou pra senhora, viu? Amém, muito obrigada. Se não fosse da sexta agora, como é que seria pra senhora? Eu não ia ter nada pra comer hoje nem no resto da semana. Entendeu? Aí vem leite, massa. Aqui, mais outra massinha, dois extratos de tomate, três extratos de tomate. Gente, muito obrigada mesmo, viu? Muito obrigada. Eu não tinha nada disso na minha casa mais. Foi Deus que mandou vocês hoje aqui. Na Legião da Boa Vontade, celebramos o Natal Permanente de Jesus. Porque essa prática da solidariedade, do amor ao próximo, da compaixão e do altruísmo deve ser vivenciada todos os dias, em cada ação, em cada gesto, como exemplificou o Cristo Ecumênico, o divino estadista, durante sua jornada na Terra. Acreditamos firmemente que o sublime exemplo do divino Mestre vai transformar de fato o mundo. E nele está a base de todo o trabalho desenvolvido pela LBV. Aos responsáveis por tudo isso, o nosso agradecimento.